Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje, gente, a gente veio aqui no lago pra fazer um churrasco, um grill. E eu vou gravar tudinho pra vocês, tá bom? Mas antes disso, gente, eu vou pedir logo pra vocês, né, que eu sou pidona. Não esqueça de curtir o vídeo, que é muito importante na divulgação do canal. E eu vou gravar o nosso dia. O que, que a gente pode fazer aqui no verão? Tem muitas coisas que podem fazer. Pode fazer coisas que tem que pagar e tem coisas que não precisa pagar nada, né? Então é muito legal mesmo o verão aqui em Munique, na Alemanha. Então, minhas crianças, meus lindos, estão aqui, né, mamãe? Dá um oi aqui, mamãe. Oi. E então é isso. Então um beijo e vou mostrar tudinho pra vocês. Fiquem ligados. Olha, chegamos aqui. Tá minha mãe aqui se matando. Aqui colocamos uma mesinha com um pinguinho de arroz, né? Eu acho que ela esqueceu que brasileira come muito. Um pouquinho de feijão. Aqui tá Cucutim. Arthur ali na churrasqueira. Ali, como vocês podem ver. Vamos se malhar, gente. Vamos se malhar. Tá legal, continua. Precisa você, filho. Menino, você tá cheio de carvão, filho. É, né? Vamos encher o nosso pra ver se fica no objetivo daquele. Mas a realidade é essa, né? Eu vou dar ela agora. Agora é a vez de Bruna, gente. De encher aqui, né, mãe? Verdade. Nesse paraíso. Eu agradeço. Obrigado, pai. Geralmente era pra gente comprar aquela elétrica, né? Que liga, acho que no carro. Mas a gente não comprou ainda. Então dá um. Agora incrível. Arthur enche isso aqui rapidinho. Então é isso, gente. Depois que eu assar tudo, a carninha, eu vou mostrar tudinho pra vocês. Né? O Eduardinho já tá ali na areia brincando. E depois a gente vai dar uma volta. Ah, essa parte que tá aqui, ó. Tá vendo lá do outro lado? É o passo que o pessoal faz no Disney, né? Fica todo mundo peladinho, do jeito que vem ao mundo. Mas eu não curto muito isso, não. Gente, eu amo essa carne aqui, ó. É carne de ovelha, é uma delícia. Você corta assim, depois tá assadinho, você põe, parece que derrete na boca. Vai derreter na minha agora toda. Bruna, o tanto de carne que eu trouxe, Bruna acha que não dá pra ela, gente. Corta isso daí um pouquinho maior, viu, pra mim? Um pedaço maior pra mim. Não, que o rolo gosta mais do peixe. Ah, mas aqui não tem peixe não, vai carne. Como arroz, viu, mãe? Sim. Você já comeu uma carne de porco, não? Não, eu mandei deixar dela aí. Então, gente, agora olha o meu pratinho como ficou. Nós estamos comendo. Tô aqui com o Eduardinho. Fala um oi. Mamãe tá botando no garfo. Você comer com garfo. Porque você tá comendo com a mão. No lago.
Muda o botão, muda. Stop. Agora, vai. Woohoo!